Pera aí, pessoal, isso aqui vai ser um bônus pra vocês, tá? Um bônusinho. Eita. Ó, o cara tá um pouco lagado. Ah, agora foi. Também, né? Porra, deu uma vesgada. Outro. Eita, hein? Esse aqui tá que tá. Meu Deus, demorou, mas foi, hein? Daí, galera! Tudo beleza? Aqui quem fala é o Prates e sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje eu estou aqui, pessoal, novamente no Extreminho Z, servidor full PVP. Eu tô gravando daqui já porque encontrei esse inferno super fora, que eu queria mostrar pra vocês no vídeo anterior, só acabei não encontrando ele. E olha só que bonito que ele é, ó, bem no estilo apocalipse. E eu vou começar o vídeo hoje já mandando um salve pra galera que tá jogando aqui. Geral me pediu salve no vídeo anterior, depois que terminei de gravar, só, né? Devido ao pedido antes. Vamos aproveitar então e mandar pra eles agora o salve. Mandar então um salve pro LostBR, que foi o primeiro a me pedir, o Epic, o Lore do Gui, o TT, o Xablau, o LostBR, que já falei de novo, Hunter21, Health Dolphin, WNNL, Second Run e Finn. Então vamos lá. Se eu esqueci alguém, me desculpem aí, pessoal. Mas conforme for vendo aí o nick de vocês, eu vou mandando salve. Ó, o Budo Sniper também me pediu. Vamos subir aqui pra cima e ver se a gente encontra alguém ali embaixo. Vamos quebrando tudo aqui, mano. Eita, já vi um carro ali na frente, mano. Vamos lá, tomar cuidado aqui. Eita, tá ruim de enxergar as coisas, hein. O campo de visão tá bem ruinzinho. Vamos partir pra cima, então. O último vídeo foi bem louco aí. Deu um PVP do cacete. Vou mudar aqui pra 1004 já. Dentro desse carro vai ser difícil o cara me pegar, porque ele é bem rápido. Ó, um patriote ali, ó. Chegou chegando já, né, patriote? Chegou chegando, né, meu? Chegou chegando com o patriote já também. Quer ostentar. Tá ali o patriote do cara. Agora cadê o cara do patriote? Cadê você, mano? Entrou na 5-1 já? Na frente, filho da puta, zumbi. Porra, cara. Não tô vendo o cara do patriote. Onde é que ele foi? Não tá aqui, hein? Faz o seguinte, então, ó. Deixar o nosso carro aqui. Eita! Sniper, sniper, sniper. Entra no carro. Vambora. Tiro vem de trás e de cima, eu acho. Vamos dar a volta lá e pegar esse cara, então. Pode ser daquele prédio ali, galera. Ó o tiro. Onde é que tá vindo esses tiros, mano? Caralho, hein? Foi o seguinte, vamos mandar aqui primeiro. Depois a gente volta ali. Que eu não sei cadê esse cara. Tá
falando que destruiu um carro. De quem era o carro? Não destruiu não, cara. Tô inteiro aqui. Eu e meu carrinho. Agora vamos te achar. Bora lá. Cadê esse feliz? De novo começou os tiros. Onde é que vem essas merda de tiro, mano? Onde é que tá esse bosta? Até aqui tá vindo os tiros, ó. Cacete, hein? Tá foda encontrar esse cara. Não, caralho. Ah, vamos a pé aqui então. Deve estar aqui por cima, de certo. Onde é que tu tá, mano? Tá ali, ó. Encontrei esse infeliz. Agora eu não quero renderizar essa merda de prédio. Ué? Onde é que tá agora? Desceu, será? Ah, tá ali a mochilinha. Tô vendo a mochilinha dele ali. Fora que eu não quero renderizar ele pra mim aqui. Lá a mochila, ó. Assim não dá pra matar. Vamos indo assim então, até renderizar ele. Espero que ele não nos veja primeiro. Cadê ele agora? É a caça ou o sniper, galera? Tá louco. Esse cara tá dando um trabalhão pra matar ele, hein? Cadê esse cara, velho? Dá pra gente subir até aí pra te matar? Se ele não vem até nós, vamos até ele, então. Uf. Onde é que tu tá, safado? Que merda, velho. Tá aqui, ó. Mataram ele já. Eu não sei se é bug comigo, pessoal. Porque, porra, eu matei um monte de cara antes. Quando eu tava tentando gravar um outro vídeo. Só que não contava os kills que eu dava. Não sei porquê. Ó, esse daí também, ó, eu matei ele, foi morto, mas não contou, não sei se foi explosão ali, ele morreu por explosão, mas porra, eu tirei um monte de vezes nele, vocês viram ali agora também, né? Eu acho que eu posso estar bugado, mano, pode ser isso também que tá acontecendo. Eu posso estar bugado, tá matando as pessoas e não tá contando.
Ou foi a explosão ali, tudo foi uma coincidência. Bom, agora não tô vendo mais ninguém aqui. Mas muito estranho, cara, sei lá. Parece que foi eu que matei os caras. Acho que é isso daí, pessoal. Vou deixar o vídeo assim, tá? Peço desculpas por ele ter sido um pouco longo. Não vai ter, ser tão longo porque eu vou estar editando ele aí. Não quero que ele fique extenso, senão vai ficar muito chato pra vocês que estão ligados. Se gostaram do vídeo, por favor, não esqueçam de avaliar ele, então. Deixar aí o like de vocês. Adicionar também vídeos favoritos, que me ajuda e me motiva cada vez mais a trazer vídeos novos pra vocês de MTA DayZ, certo? Então é isso, valeu, falou! Não esqueçam de me seguir aí nas redes sociais, o Twitter é @pratsplay, a página do Facebook é facebook.com/pratsplay também. Muito obrigado, até mais, um grande abraço e fui!